Fala galera, hoje vamos até o Jabaquara em São Paulo e vamos nesse carro da Ultra, prefixo 2296. Bora lá fazer esse trajeto até a capital.
Bem, pessoal, agora é 8h53. A gente saiu de Santos 7h35. Chegamos aqui no terminal Jabaquara, em São Paulo, capital. E se vocês gostarem do vídeo, não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like, que ajuda o canal. E também, se quiser ajudar mais, é só clicar no botão Valeu Demais. Até o próximo vídeo, até a próxima viagem. Valeu demais.